Fala aí, pessoal. Beleza? Sinks aqui, voltando com vocês em The Witcher Blood and Wine, galera. Hoje vamos continuar aqui, agora capturar o castelo, missão principal. E eu melhorei aqui o personagem, né? Finalmente cresceu lá no pomazinho, né? As folhas, quer dizer, as frutas que precisávamos, né? Pra criar uns mutagênicos, quer dizer, trocar a cor, né? De mutagênico. Depois eu acho que eu vou até falar sobre isso. E coloquei aqui agora esse outro Paranauê. Aí só que faltou um aqui, né? Eu coloquei pra melhorar um pouquinho de sinal. Faltou o vermelho mesmo. Mas depois eu crio outro. E também a coloquei runa. As runas, né? Que eu tava falando faz tempo que ia colocar. E coloquei essa aí. Quando tiver com vitalidade máxima, qualquer regeneração de vitalidade se tornará o dano adicional em até 50% em seu próximo golpe. Parece interessante, né? Ah, faltou. Aproveitei. Fiz mais pedrinha aqui para melhorar o sinal. Aí nessa outra espada eu preferi colocar umas pedrinhas que eu tinha já de chance de causar sangramento, que já tem aí, né, um perk passivo também que tem essa chance de causar sangramento, né, e tem ainda os 30% da própria espada com chance de causar sangramento. Então é, mano, botar os malucos para sangrar, misturar mesmo, ó. Bora lá então. Chegando. Espere, resistência armada. A força das fortificações permanece desconhecida. Seus oponentes cometeram traição. Roderick, não devem. Você luta contra eles pelo bem do cara. Capitão Delatour. Geralt, você chegou. Ótimo. Pronto para o ataque a Duntine? Bora. Vejo que você preparou um plano. Poderia me explicar? Nós temos dois objetivos: encontrar a irmã de Sua Excelência e capturar o homem que chantageou o vampiro. Duntine é um local simples, diversas construções, uma muralha ao redor delas. No centro fica o forte, restaurado não faz muito tempo por um cavaleiro idoso do castelo, Roderick. Devemos atacar aqui, através do portão principal, e então tomar a área em frente ao forte. Quantos homens defendem Duntine, sabe? Roderick mantém uma equipe de cavaleiros para se defender. Não é um exército, mas pode ser várias dezenas. Além disso, Roderick recentemente abrigou mercenários estrangeiros. Sabemos muito pouco sobre eles. Homens do Sintriano devem ser. Encontrei alguns na cidade, tentaram me matar. Precisamos pegar eles pelos dois lados. Você atrai os defensores, mantém eles ocupados. Eu me esgueiro por trás, encontro as mulheres e me certifico que não sejam feridas. Pule sobre a muralha assim que começar seu ataque. Seu plano te coloca em um grande risco, mas sinto que você sabe se cuidar. Vamos lá! Vamos lá, ele vai se esgueirar por trás pra encontrar as mulheres. E Geraldão, hein? Não perde tempo. Então assim começa. Rápido! Pegamos os cavalos de Roderick e fugimos. Não fugiremos muito longe se os rapazes na frente não aguentarem. Não tão rápido. Pequena mudança de planos. Bom, galera, vou ter que dar um pause aqui que resolveram podar uma árvore aqui em frente de casa bem agora, velho. Cacetada de agulha, viu? Daqui a pouco eu volto, então. Beleza, foram parar numa mais longe. Pensei que ia ser meio stealth isso aqui, mas pelo jeito não, né? Rapaz, pera aí. Opa. Vamos usar um bagulho aqui da hora, galera. Tá querendo usar, mano. 50% de poder de ataque contra humanos e humanoides. Vai
comer tobas isso aqui, hein? Hello! Olha o perk já fazendo efeito, né? Nossa, aí é que delícia. Mano, olha o tanto de coisa que tem ali de atributos, tá ligado? Thiago. Cabeças vão rolar. Mano, arqueiro é muito chato, né, velho? Vou usar outra poçãozinha aqui, mas tem que tomar cuidado com a toxicidade. E se tem a poção que limpa isso? Roderick os enviou para pegar os cavalos. Ele quer fugir. Não podem deixá-lo. Acho que tá de boa. Já diminui. Tá curando mais do que perdendo. Não, ah, tá vejo bom. Nenhum do cal na estrada. Eles não devem estar protegendo ela. Macacos me mandam! O que foi isso? Tem que lembrar de dar um golpe forte e depois fraco. Ô, mano. Sério mesmo? Nossa. Deve ser Roderick tentando escapar. Se derrubarem uma... Alguém está aqui! Invadiram pela muralha de trás! Vamos! Matem-no! Ah, bate aí, tio! Eu vou esperar a live! Vamos em frente! Acabem com isso! Oh, desgraça! Congelar esses malucos! Cerquem-no! Cerquem-no! Matem! Oh, mano, odeio quando eles batem. Quando eu tô batendo aí. Ô, oh, sacola, viu? Arqueiro sempre enchendo o saco. É mesmo? Você já era. Tá fora de combate. Delícia. Afe. Vem pra cima. Vem pra cima você também. Calma. Nossa, até atravessou o portão. Tanta força e emoção. Eu não fiz nada errado. Não, manteve a companhia errada. Os homens do Cintriano, onde eles estão? Eu sabia. Não devia tê-los colocado sob meu teto. Essa musiquinha tá meio bosta, né? Procura uma refém, uma mulher. Onde está a refém? A mulher. O que você quer dizer? Eu não sei nada sobre refém. Deve ser trabalho de uma das minhas visitas. Onde eles estão? Onde eles estão agora? No forte, se preparando para fugir. Há alguém com eles? Uma mulher chamada Siana. É claro. Ela me convenceu a deixar eles entrarem. E uma pilha de problemas junto com eles. Onde ela está? Fazendo as malas. Íamos fugir juntos. Um velho tolo. Eu faria de tudo por ela. Onde ela está? No forte também? Sim. O aposento dela fica na torre, no último andar. O que acontecerá comigo? Não é meu problema. Não é meu problema. Vou te deixar para a guarda do Cal. Se você não sangrar até a morte enquanto isso. Maldito seja você! E rapaz, será que vai mudar alguma coisa? Ai ai, eu espero que não, né? Eita, esse aí é grandão, hein? Por que eu tô sem espada, velho? O efeito do óleo já acabou.
60 cargas. Carga pra dedéu. Então vamos lá. Essa espada, tio. Quer dizer, puxada de prata, né? Que beleza. Vamos te cortar em pedaços. Nossa, usei duas poções sem querer aqui. Peraí que eu tenho que tirar agora esse efeito aqui de toxicidade super mega alto, né, cara? Qual que era o que tirava mesmo? Acho que era esse aqui. Não, esse aqui é da visão lá, mano. Esse aqui mesmo. Será que eu coloco isso aqui por enquanto no lugar desse? Só pra, né? Ah, mas agora eu preciso diminuir agora, né, mano? Posso esperar. Mas já deixar no esquema ali, né? Já que eu tô usando mais as poções agora. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Cadê? Ixi, não dá pra usar aqui, mano. Teria que desequipar. Então tudo bem. Agora estamos de boa. Tererê. Estátua. Vai morrer, pessoal. Bora ficar atacando flecha, coisa chata. Aê, causou sangramento. Aê, boa. Vou levar isso aqui e deixar quieto o resto. Bom, vamos lá, galera. Corre. Nossa, espada K-47 regaçou agora, velho. Meu Deus. Tô passando uma faca quente na manteiga. Estou dando uma última chance. Renda-se. A maldita meretriz nos colocou nisso. Matem ele! Ataquem! Ixi, agora o bicho vai pegar. Espero que eles estejam do meu lado ainda, né? Preciso entrar no forte. Eles vão pagar por tudo! Estão do meu lado, ainda bem. Quanta gente. Rapaz, muito foda os vampiros. Não esperava ver vocês dois aqui. Pensamos que precisaria de ajuda, então... Bruxo, não é hora de explicação. Onde está Rena? Espero encontrar muitas respostas lá dentro. Vamos, então.
Você está... está ferida? Se algum deles... Você me conhece, nunca deixaria que me ferissem. Só esperei que você viesse. Eu não sabia onde procurar. Eles ameaçaram te matar. Me desculpe. Eu falei com você. Agora precisamos apenas encontrar a irmã de Anna, Henrietta. Onde devemos procurar? Você sabe? Uhum. Passei por Roderick, Lorde de Dantine. Ele me disse onde encontrar Sianna. Então diga e vamos buscá-la. O tempo é curto. Disse que ela estava em um quarto na torre. O mesmo que estamos. Que incidentalmente não se parece nada com uma prisão. E vejo que há um jarro cheio de vinho aqui. Aposto que é sangreal roubado. O que isso quer dizer? Você mentiu para Deadlef. Usou ele. Apenas confesse, vamos. Nossa, ela é a irmã da Anna Henrietta, então, galera. Nossa, que plot twist. Brum! Pare de se fazer de tola. Eu sei de tudo. Seu plano. Isso era parte dele. Bruxo. O que foi? Desculpe, Deadlef. Você foi usado. Meu amigo, por favor. Você deve escutar o que Geralt tem a dizer. O sequestro foi uma farsa. Sianna e Rena são exatamente a mesma pessoa, né, cara? Então meio que ela conquistou o vampiro, assim, pra fazer ele... destruir o ducado com a raiva da irmã, então. Interessante, cara. Nossa, pra essa eu não esperava, velho. Rena não é o nome real dela. É Sianna. E Sianna é irmã de Anna Henrietta, a duquesa de Toussaint. O quê? Mas que absurdo é esse? Sianna foi banida quando criança. Mas parece que ela voltou pra cá recentemente. Se mudou para Dantine e mandava em uma van da guilda de lá. Enviou um homem chamado Cintriano para Becler para roubar vinho para ela. Vinho reservado para a família Ducal. O Cintriano nos levou a ela. Pegamos ele depois roubando uma joia que Sianna ganhou de seu pai quando criança. Lamento, Deadlef. Ela te usou. Parte do plano dela. Você virá para Tesha Mutna e explicará tudo? Se não fizer isso, queimarei Beauclair até o chão. Isso eu te prometo. Você tem 3 dias. Eu estarei esperando. Ele saiu voando? Ele não queria agir precipitadamente. Ele foi acalmar os nervos. Você acha que ele vai cumprir sua ameaça? Não sei dizer. Ele pode ser meio imprevisível quando a fúria o consome. Eu vou até ele. Como é? Depois do que ele... Você não conhece Deathlaugh como eu. Se eu não fizer como ele manda, ele realmente vai destruir a cidade. Ele é mais que capaz disso. Ganhou consciência agora? Bom, não esperava por isso. Parece que você ainda tem uns restos de honra. É o mínimo que eu posso fazer. Bem, parece realmente a melhor opção. Sua Excelência, devemos prosseguir com cuidado. Os guardas viram vampiros aqui e podem ainda estar por aí. Com ou sem vampiros, minha irmã está aqui. Encontre-na. Sua Excelência, isso... Sianna, é verdade, és tu? Irmã,
Querida, no que foi que te meteste? Tão preocupada? Estou surpresa. Há um pingo de verdade nisso? Tu sentes ressentimento, eu entendo. Mas eu prometo. Prometo que iremos trabalhar para vencer todos os assuntos infelizes do passado. Vamos discutir isso depois. Capitão, escolte Siana para o palácio. Irei me encontrar com ela quando voltarmos. Como desejar, Sua Excelência. E tu, bruxo, tens minha gratidão. Não acredito que minha irmã esteve tão próxima de mim todo esse tempo. Roderick de Duntine responderá por traição e chantagem. Roderick não tinha conhecimento da chantagem. Deveria responder por ser uma mula. vamos dar uma aliviada pro cara? Não. Dá uma aliviada pro cara? Não. Dá uma aliviada pro cara? Vamos ver isso aqui, vai. Roderick foi enganado e usado, assim como o vampiro. Por sinal, tu foste capaz de estabelecer quem raptou a amada dele? Nós descobrimos que Siana chantageou o vampiro. Mandou ele matar aqueles homens. Mas que absurdo é esse? Ela é sua amante desaparecida. Encenou seu próprio rapto para forçá-lo a fazer sua vontade. Ele foi uma ferramenta. Todo o plano é de Siana. Ela estava por trás disso. Estás enganado. Só podes estar. Isso não pode ser verdade. Sua Excelência, eu conheço este vampiro e... O quê? Conheces ele? Quem é? Detlaf. A mesma pessoa que recentemente sentou-se em minha mesa e me contou de Nazair? Algo mais que te negligenciaste a mencionar? Um dragão vivendo sobre o Monte Górgona, talvez? Mas alguém aqui é vampiro? Onde ele está agora? Esperando por Siana. Se ela não o encontrar dentro do tempo determinado, ele destruirá a Becler. Ele se atreve a nos ameaçar? Sua Excelência, temos 3 dias para levar Siana até ele e... Não fales mais. Tens 3 dias para me trazer a cabeça dele. Sem mais segredos, sem ajudar vampiros. Quero aquilo que estou pagando, a cabeça da fera. É mimada. Da hora esses trejeitos assim que eles colocam, né, galera? Afeição também, movimentação, a mão, tudo assim, cara. Dá pra você notar que ela é tipo, meio miadinha assim. Muito massa, cara. Alguns dias depois... Acha que os nervos de Sua Excelência se acalmaram? Duvido. Raramente esquece ou retira o que diz. Especialmente ameaças. Sim. Bom, até eu admito que as ações de Detlaf foram muito inadequadas. Repreensíveis até. Está irritado? Por que estaria? Vejamos. Está voltando da sua caçada, de mãos vazias, sem troféu, sem pista para ostentar e depois perseguir. Não me irrito, mutações, lembra? Pode ter acontecido com qualquer um. Bom, vamos nessa. Irritação simplesmente não é algo que sinto. Nunca. Mutações, lembra? Sim, claro. A desculpa a qual você recorre sempre que prefere não falar sobre algo. Bem observado da sua parte. Mudemos de assunto. Como seus patrões normalmente reagem quando não atende às expectativas deles? Depende. Camponeses me insultam. Comerciantes exigem reembolso. Nobres costumam só soltar os cães. E governantes? Em geral me ameaçam com a forca. Vossa Ilustríssima Excelência aguarda os senhores. Vossa Excelência, o povo exige que ela seja punida. Siana cometeu crimes terríveis, derramou tanto sangue, eles... Mais uma palavra, Palmeirim, e derramarei ainda mais sangue. O teu. Repito pela última vez. Siana é responsável pela morte de muitos, realmente. Mas também é minha irmã.
Somos unidas pelo sangue e por uma infância juntas. Não permitirei que ela seja linchada. Vossa Excelência, tem um levante das massas, uma invasão à prisão com forquilhas e tochas na mão. Invadam. Não a acharão lá. Siana está escondida em um lugar seguro. Ela aguardará seu julgamento lá até que nos livremos deste maldito vampiro. O que a julgar pela sua expressão ainda não ocorreu. Fizemos o possível, mas... Minha paciência está no fim, Geralt. Onde está ele? Onde está Detlaf? Estou cuidando disso. Não sei. Não sei. Perdi o rastro dele. É tudo o que tens a dizer? Respeito, Vossa Excelência. Só posso dizer a verdade. Ah, às vezes caço raposas. Sabes como funciona? O caçador do Cal solta os cães. Eles identificam o cheiro da raposa. Perseguem o animal e levam o grupo até ela, tudo em uma hora. Tu, bruxo, tiveste uma semana e o auxílio dos mais excelentes cavaleiros. E tu nada encontraste. Começo a suspeitar que meus sabujos fariam um trabalho melhor. Vamos encontrá-la, cedo ou tarde, talvez devesse convocar seus sabujos, então, vampiros e raposas presos em geral apresentam certas diferenças básicas. Bom, tem um aqui que enche passivo, uma completamente ignorante e bruto, é o que ela merece, né, que ela tá ficando folgada, caramba. E uma malmena aqui, né, acho que vou nascer mais ou menos, será? Vou botar ela no lugar dela, cara, não sei se só altera o final, altera alguma coisa, mas não é, tá ficando muito folgadinho. Então talvez Vossa Excelência devesse ter mandado um sabujo em vez de um bruxo atrás do vampiro. É, isso mesmo. É. Caminhas em gelo fino, bruxo. Muito fino. Deves escolher tuas palavras com mais cautela. Mas ao assunto em questão, conseguiste determinar alguma coisa sequer? Vossa Excelência, parece que Siana enganou Detlaf. Usou ele para assassinar os cavaleiros que a escoltaram para o exílio. Temos razões para crer que... Vossa Excelência! Vampiros! O quê? Fala, já! Vampiros! Eles atacaram a cidade! O capitão Delatour defende a praça perto do embarcadouro, mas tantas vidas perdidas... Droga. Minha nossa, cara, por isso eu não esperava, mano. Ele convocou os outros vampiros. Se é guerra que Detlaf quer, é guerra. Nossa. Gera o seu trabalho. Desta vez não quero desculpas. Cavaleirinho, tu... Tirem ela daqui! Não era o maluco da cicatriz que tava enchendo o saco do Geralt? Ele mesmo, né? Olha lá, a rosa. Que fim trágico. Mas que fim trágico para o nosso vídeo também, galera! Deixar vocês naquela expectativa legal, né? Bom... Deixa aquele like maroto aí, galera, porque eu agradeço muito a ajuda de vocês aí no canal. E, cara, estamos chegando num ponto muito foda do jogo. Foi um plot twist agora cabuloso. Parecia que estávamos caminhando pro final, mas aí lembramos que essa DLC é enorme, né? Então, parece que tem muita coisa pra acontecer ainda. Vejo vocês, então, no próximo vídeo de The Witcher 3. Falou!